vocês ficaram tão fofos. Agora venham até aqui, eu tenho mais surpresas. O que você fez com as minhas teias de aranha? Oh, minha querida, eu tirei todas elas. Tinham aranhas. É, Elijah, a Maria e o pequeno Jojo. Que eles descansem em paz. É, cadê as minhas blusas da sorte? Elas deviam estar numa pilha grande, bem aqui. Eu levei elas pra lavanderia. Eles tiraram todas as manchas delas. Então era tudo que trazia sorte pra elas. Oh, quem precisa de sorte quando você tem um talento como o seu? Olha, eu costumo pedir pra um barbeiro fazer isso. Mas por que pagar pra um estranho quando você tem uma vovó? Pronto? Você está tão bonito! Esse corte de cabelo também é de gelo! Hora da limpeza! Pronto, sem lama, sem maquiagem, só rostos limpinhos que eu poderia comer agora com um bifinho. O que houve com os episódios de Guerra de Esmaltes? Eu apaguei todos, sabe? A linguagem é muito negativa. Adeus, netinhos! Nos vemos em breve! Aquela mulher é um pesadelo. Não mesmo! Eu nunca vou chamar ela de vovó. E só piora! Olha, ela deixou o planejador diário. Ela vai em todos os meus jogos pelo resto da temporada. Minha conferência na Suécia? Como ela conseguiu a autorização? Ela vai no meu próximo encontro com o Bob? Temos que fazer alguma coisa. Não dá pra viver assim. Você principalmente, irmão. E agora vamos fazer uma ligação de amor. Bingo. É, Lincoln, o bingo é só às 4. Bom trabalho, cara. Isso vai deixar o vovô com muito ciúme. Aposto que ele termina com ela hoje. Beleza, Lin, vai que é tua. Asilo Sunset Canyon. Cara, por que Lin tá demorando tanto? Oi! Essa missão está cumprida. Tá bom, vamos sair daqui antes que alguém veja a gente. Tarde demais, estou vendo vocês. Oh, meus anjinhos vieram pra minha festa de aniversário, não vieram? Claro, o que mais? Bem, aqui estamos no lugar da festa. Assim que o vovô chegar aqui, nós vamos começar a comemoração. Não é melhor esperarmos os outros convidados? Não tem mais ninguém. Mas e a sua família? Então, eu não tenho família. Eu era filha única e, de alguma forma, nunca me casei com ninguém. Eu tava ocupada viajando e vivendo a minha vida. E pra ser sincera, eu nunca senti falta de ter uma família. Até conhecer o vovô e vocês e... Bem, eu sei que vocês não são da minha família de verdade, mas minha nossa, vocês parecem mesmo ser. Myrtle, pode nos dar licença rapidinho? Nós, temos todos que ir no banheiro. Vocês puxaram o vovô de vocês. Tá, o que foi, Lori? Eu não preciso ir ao banheiro. Vocês não entendem? É por isso que a Myrtle tá sufocando tanto a gente. Ela nunca teve uma família própria. Ela tá tentando compensar o tempo perdido. Tá, ela pode exagerar um pouco às vezes, mas a intenção dela é boa. Eu me sinto terrível. Eu também. Nós devíamos nos desculpar. Ah, gente, nós temos um problema maior. Nós colocamos a foto debaixo da porta do vovô. Tá bom, novo plano. Gêmeas, vocês distraem a Myrtle. Lin e Lincoln, vocês pegam a foto de volta. O resto vai procurar o vovô e impedir que ele entre no quarto. Separar. Porcaria. Vovô, solta ele! Solta ele! O que tá acontecendo? Vovô! Chame a Ju! Chame qualquer pessoa! Briga de velhos! Aposto 50 anual! Para, vovô! A foto é falsa! O quê? É verdade! Nós criamos no computador! Por que, afinal, vocês fariam alguma coisa assim? A verdade é que estamos tentando separar você e a Myrtle. Vocês não gostam da Myrtle? Acho que a gente não entendia ela. Ela tava sufocando muito a gente. Mas não sabíamos que era porque ela nunca teve uma família. Nós podemos achar natural ter uma família grande, mas nem todo mundo tem essa sorte. Sentimos pela forma como agimos e esperamos que o senhor possa perdoar a gente. É claro que posso. Eu sei que a Myrtle pode exagerar, mas... também é isso que eu gosto nela. Ela é um tufão. Tá ficando meloso demais pra mim. Escute fora. Seymour, eu acho que te devo desculpas também. Não se preocupe com isso, Al. Nós não temos que ir numa festa de aniversário? Ah, com certeza. Eu posso ir também? Você vai ter que ir, Seymour. Não consigo nem mexer os braços.